Olá, queridos amigos da Novo Tempo, seja muito bem-vindo ao programa Bíblia Fácil, o seu programa semanal de estudo da Bíblia. Ao longo dessas semanas, temos estado aqui, nesse santuário construído aqui nos estúdios da Novo Tempo, em Jacareí, São Paulo, estudando a respeito da doutrina do santuário, de toda a sua simbologia. E hoje, chegamos ao nosso último programa. Temos um tema especial para fecharmos a nossa temporada com chaves de ouro. Ao longo desses dias que passamos juntos, formamos aqui uma grande família com os nossos 10 convidados. E sem dúvida, podemos trocar lindas experiências, crescer em nosso conhecimento com Deus e nosso relacionamento com o próximo. Mas você pode continuar aprendendo mais e mais da Bíblia. E eu quero dizer para você que nós preparamos um DVD com muito carinho, que é o DVD Santuário. Vou mostrar para você aqui. Esse DVD, Santuário Caminho de Deus, isso aqui é um presente da Novo Tempo para você. Nós iremos na próxima semana, começar uma nova temporada com essas mesmas temáticas. E você pode, então, solicitar agora o seu DVD e ter isso na sua casa. Santuário Caminho de Deus. Pode ligar para nós em horário comercial, 0 operadora 12 21 27 3121. Você pode mandar uma mensagem para o nosso WhatsApp agora, na Escola Bíblica, 12981001615. Ou você pode acessar o nosso site na internet, novotempo.com/bibliafacil. Hoje chegamos ao nosso último programa, estudando a respeito do santuário. Você sabe que o santuário, ele sempre existiu. Tinha primordialmente uma função litúrgica, mas após o pecado assumiu uma função soteriológica. E é através do santuário, ou foi através do santuário, que o povo de Israel, ou o povo do Antigo Testamento, foi evangelizado. Cristo veio cumprir toda a tipologia do santuário, não apenas os animais que eram oferecidos, mas o papel sacerdotal, sumo sacerdotal, tudo no santuário apontava para Cristo. E ele hoje desempenha um ministério lá no Santuário Celestial. Isso mesmo. Nesse exato momento, Cristo está no Santuário Celestial, intercedendo por mim e por você. E quando ele terminar esta obra de juízo que ele está realizando, ele voltará à Terra para buscar a todos nós. Por isso, eu e você precisamos nos preparar. Agora, não temos mais um santuário aqui na Terra. Aonde está então o Santuário de Deus? Ao chegarmos no nosso último tema, eu queria estudar com vocês um pouquinho a respeito de santuários de Deus. Aonde está hoje o santuário de Deus? Então pegue a sua Bíblia e se junte a nós nesse momento especial de aprendizado. Agora aqui a gente tem o hábito de sempre orar antes de começar, né? Então vou convidar você que está em casa para que faça essa oração comigo para nós prepararmos o nosso coração para o estudo da Palavra de Deus. Vamos orar? Pai de amor, muito obrigado, porque por várias semanas passamos aqui com os nossos amigos estudando o Teu livro sagrado. Mais uma vez, ao abrir a Tua Palavra nesse último estudo da temporada, queremos suplicar a Tua bênção para que o Teu Espírito continue nos assistindo em nosso aprendizado. Tome conta também de cada pessoa que está agora nos assistindo ou nos ouvindo. Que o Teu bom e Santo Espírito conduza a todos nós em nosso preparo para a eternidade. Oramos em nome de Jesus. Amém. Estamos com nossas Bíblias. Santuário de Deus. Um dos versos chaves dessa temporada foi Êxodo 25:8. Está lembrado? Da ordem de Deus a Moisés. E me farão um santuário para que eu possa habitar no meio deles. Lembra que Adão e Eva foram expulsos do jardim? Mas Deus não deixou o homem lá fora sozinho. Deus foi até o homem. A pergunta, onde estás, feita lá no Éden,
ela ecoa por toda a história humana, Deus em busca do ser humano. De fato, essa é a história do nosso planeta, né? O planeta Terra é a ovelha perdida do universo. É o planeta que se perdeu porque deixou aqui entrar o pecado. Mas Deus tanto amou esse mundo que Ele enviou o Seu Filho para nos buscar. Então o santuário era aonde Deus habitava com o Seu povo. Para a construção do santuário, está lembrado? O povo de Israel levou oferendas, ofertas. E o povo foi tão generoso que Deus teve que, em dado momento, proibir que eles trouxessem mais ofertas. De tanto recurso que já havia para construir o santuário. E o santuário foi construído. De acordo com Números 2, as tribos estavam ao redor do santuário. E isso ensinava que o santuário era o centro da vida de Israel. Quando eles cruzaram o Rio Jordão, já Moisés morto e agora Josué liderando o povo, eles então colocaram essa tenda lá em Siló. Ela foi armada aí, em Siló. Eu estive há poucos dias em Siló. E essa foto nós tiramos ali de um dos sítios arqueológicos. Você percebe ao fundo que existe uma região bem verde? Essa é a terra de Canaã, onde eles chegaram. Aí montaram o santuário. E esse santuário esteve aí por muitos anos. Agora chegou no trono um rei, Davi. E Davi, enquanto passeava pelo seu belo palácio, disse: eu que sou um homem pecador, moro num palácio luxuoso. E Deus está lá em Siló, numa tenda móvel. Eu vou fazer uma casa para Deus. Deus disse: não, você não, você é um homem muito sanguinário. Mas eu vou deixar seu filho fazer. E Davi começou a juntar todo o recurso para que o seu filho construísse uma casa para Deus. E quando veio Salomão, ele construiu um lindo templo. E a arca da aliança que estava lá na tenda foi trazida para Jerusalém e colocada no Santíssimo do templo. E a glória de Deus que estava em Siló mudou-se para Jerusalém, para o Monte Sião. E se você for a Jerusalém, você vai ver ali no alto do Monte Sião o Domo da Rocha. É ali, naquela região, que estava o Templo de Salomão. Esse Templo de Salomão, por séculos, foi o centro da vida religiosa de Israel, até que apareceu um rei ameaçando o povo de Israel. O nome dele? Nabucodonosor, rei da Babilônia. E ele ameaçou invadir Jerusalém. E judeus piedosos, sabendo da aproximação dos exércitos, pegaram a Arca da Aliança e esconderam essa arca. Você lembra que dentro da arca estavam as duas tábuas com a lei de Deus? E essa arca jamais foi encontrada. Nós não sabemos também se ela será encontrada. Mas se fosse, seria o maior achado da arqueologia. A arca de madeira de acácia, revestida de ouro e com as leis de Deus dentro da arca. Nunca mais se achou. E então chegou Nabucodonosor, destruiu o templo de Salomão e levou o povo judeu cativo para a Babilônia. E entre esses cativos tinha quatro jovens que você sabe muito bem por nome: Daniel, Ananias, Misael e Azarias. E eles foram cativos para a Babilônia. Mas lá em Babilônia, Deus atuou no coração de Nabucodonosor, depois no coração de Dario, depois no coração de Ciro, e foi Ciro quem permitiu que os judeus voltassem para Jerusalém. E quando eles voltaram, eles reconstruíram o templo de Salomão, que passou a ser chamado o Templo de Zorobabel, porque Zorobabel era o governador da Judéia nessa ocasião. Esse templo foi reformado por Herodes o Grande. E Herodes fez essa reforma para ter o apoio do povo judeu na sua política. E quando Cristo veio, é esse templo que ele conheceu, o Templo de Herodes. E quando Jesus viu aquela beleza, aquela estrutura toda, ele declarou: vede tudo isto? Em verdade vos digo que não ficará aqui pedra sobre pedra que não seja derribada. Essa profecia de Cristo foi feita próximo da sua morte, no ano 31. Passaram-se quase 40 anos
E então a profecia se cumpriu. A história conta que Tito, o grande general romano, invadiu Jerusalém e destruiu a cidade, destruiu o templo. E milhares de judeus morreram nessa destruição. Se você pegar o livro de história dos hebreus de Flávio Josefo, um historiador da época, contemporâneo desse momento, ele conta detalhes a respeito da destruição de Jerusalém. E os judeus foram espalhados pelo mundo. E desde o ano 70, nós não temos mais um templo, um santuário físico aqui na Terra. Sabemos da existência de um santuário no céu, centro do governo e da operação divina em favor da salvação do homem. Mas aonde está o santuário de Deus hoje? Aí o Novo Testamento, na pessoa do apóstolo Paulo, começa a trabalhar uma nova teologia. E o apóstolo Paulo, em 1 Coríntios capítulo 3, verso 16 e 17, ele vai dizer assim: não sabeis que sois santuário de Deus e que o Espírito de Deus habita em vós? Se alguém destruir o santuário de Deus, Deus o destruirá, porque o santuário de Deus que sois vós é sagrado. Paulo continua no capítulo 6. Acaso não sabeis que o vosso corpo é santuário do Espírito Santo que está em vós, o qual tendes da parte de Deus e que não sois de vós mesmos, porque fostes comprados por preço? Agora, pois, glorificai a Deus no vosso corpo. E no capítulo 10, verso 31, Paulo diz assim: portanto, quer comais, quer bebais, ou façais qualquer outra coisa, fazei tudo para a glória de Deus. O que que Paulo está ensinando para a igreja de Corinto? Que não existe mais um santuário físico aqui na Terra, mas agora a habitação de Deus é o corpo, é o ser humano. Ao invés de morar numa tenda móvel no deserto ou num santuário, num templo em Jerusalém, Deus mora no coração dos seus filhos. Nós somos o templo para a habitação do Espírito Santo. Então não existe mais um templo físico, mas o Espírito hoje habita nas pessoas. Isso quer dizer que nós temos que preservar este corpo, porque ele não nos pertence. Como Paulo diz, não sois de vós mesmos. Esse corpo não nos pertence. Então a Bíblia é muito clara em ensinar que o cristão, o que segue ao Senhor Jesus, ele tem que cuidar bem do corpo, porque esse corpo é templo do Espírito Santo. E Paulo até diz assim: se alguém destruir esse corpo, Deus o destruirá. Você já pensou? Interessante que muitos cristãos não se atinam para essa realidade e acham que cristianismo é apenas frequentar uma igreja e ter certas práticas cristãs dentro da igreja. Não. O cristianismo envolve o ser humano de uma forma holística: corpo, mente e espírito. A nossa parte física, a nossa parte mental e a nossa parte sentimental ou espiritual. Tudo está envolvido na religião. E como nós somos um ser único, se o corpo não está bem, a mente não estará. E se a mente não estiver bem, o corpo não estará. E hoje existem muitas pesquisas científicas mostrando a íntima relação entre saúde mental e física, e como que uma ajuda ou prejudica a outra. Doutora? Refletindo sobre essa última fala, a gente pode concluir que o cristão vai cuidar do seu corpo com equilíbrio. Certo. Em harmonia. Pensando no Satanás, esse culto ao corpo atual, né? As mulheres estão cada vez mais masculinizadas em seus corpos, os homens também, excluindo a parte da obesidade, estou falando
do excesso do culto à beleza física, de remédios, anabolizantes, etc. Seria aí mais uma descaracterização de uma verdade bíblica por Satanás? Claro. Você está lembrado que quando Deus criou Adão e Eva, eles foram formados à imagem e semelhança de Deus? Os animais não são imagem e semelhança de Deus. Lá no Éden foi dito assim, façamos o homem, a nossa imagem conforme a nossa semelhança. O único ser criado por Deus na Terra, a imagem e semelhança dele é o homem. Agora o que quer fazer o diabo? Quer levar para os extremos. O diabo adora extremos. E quais são os extremos que ele leva? Ou ele leva uma pessoa a viver uma vida desleixada, achando que não tem nada a ver o cuidado do corpo com religião, ou ele leva para o outro extremo que você mencionou, a idolatria do corpo. Você está entendendo? É por isso que a Bíblia se preocupa com esse assunto. E é por isso que lá em João 10, 10, Jesus falou assim, eu vim para que vocês tenham vida, mas tenham em abundância. Deus quer que nós vivamos e vivamos bem. E para que nós vivêssemos bem, a palavra de Deus tem as orientações de como essa máquina humana tem que funcionar. Mas antes de entrar nisso aqui, pois não, Simone? Pastor, diz que se nós destruirmos nosso corpo... Deus nos destruirá. Essa destruição, eu posso também dizer que seria, por exemplo, uma vida desregrada em relação ao sexo, em relação à comida, já foi dito, né, alimentação, mas destruir o corpo, uma vida sexual desregrada. Isso pode destruir o meu corpo? E claro. Aonde fica Deus destruirá? Se eu mesma estou destruindo o meu corpo. É porque você, ao destruir o seu corpo, pode levá-lo a um estado de doença e enfermidade. E um dia você vai morrer. Só que Deus vai destruir eternamente essa pessoa porque ela não cuidou do seu corpo. Isso é religião. Ter boa saúde é religião. É isso que a palavra de Deus ensina. Eu jamais esqueço uma ilustração que eu li certa vez, quando um senhor estava tentando fazer funcionar um Ford bigode. Lembra? Do primeiro modelo Ford que Henry Ford criou? E ele estava tentando fazer esse carro funcionar e não conseguia. Passou por ali um rapaz muito bem vestido e viu o problema, ele disse, eu posso te ajudar? Ele disse, pode. Ele chegou lá e com poucos instantes o carro estava funcionando. Ele falou, mas como é que você sabia desse problema? Como é que você sabia como é que assim, essa máquina funcionava? Ele falou assim, eu sou Henry Ford. Eu inventei esse carro. Eu sei como ele funciona. Agora Deus inventou você. Ele criou você. Ele sabe como você funciona. Agora tem gente que quer ser mais sábio do que Deus. Doutor Rui. Pastor, eu percebo um certo temor, principalmente no momento em que a pessoa quer assumir um papel, um compromisso, uma aliança com Deus, e se passou comigo, e as exigências de Deus. Então, a gente amplia demais as exigências de Deus e a gente se acha incapaz de assumir essas exigências. E a gente fica voltando, vai e volta, não, eu vou pela metade, eu já fui, mas ainda não fiz, quero ir mais, e fica naquele vai e vem. Quando, na verdade, eu entendi que tudo que Deus oferece na lei dele é exclusivamente para o meu bem. E eu não quero assumir esse bem para mim. É verdade. Eu fujo de Deus para fugir do bem. E eu me associar a coisas que estão me prejudicando, como, por exemplo, a gula, é o sexo, é corrupção, é outros atos que às vezes a gente fica com receio até de abandonar, porque, poxa, eu vou perder isso. Achando que vai perder alguma coisa. Isso. Quando, na realidade, tudo que Deus pede de nós e nos dá é para o nosso bem, para a nossa felicidade. É verdade. Olhe para a lei de Deus.
Você quer uma cerca de proteção mais clara do que a lei de Deus? Quando a lei de Deus diz assim, não matarás, você acha que Deus está tirando um privilégio seu? Não. Ele está dizendo para os 7 bilhões de habitantes na Terra, não toque na vida do Rui. Quando a lei de Deus diz assim, honra teu pai e tua mãe, ele está tirando alguma coisa de você? Não. Ele está dizendo para um pai e para uma mãe idosa, você tem que ser respeitada. Ou para você que é pai ou mãe, você merece ser respeitado pelos filhos, porque entanto você se sacrifica. Quando a lei diz para não furtar, ela está proibindo todo ser humano da Terra tomar aquilo que é meu. Eu pergunto, isso é bom ou é mal? E as leis de saúde é a mesma coisa. Quando Deus criou o homem, Gênesis 1, não havia pecado. Olha o que Deus disse. E disse Deus ainda, eis que vos tenho dado todas as ervas que dão semente e se acham na superfície de toda a terra, e todas as aves em que há frutos e dê semente. E isto vos será para mantimento. Então Deus criou o homem vegetariano. Não havia morte no Éden. Deus criou o homem para ser vegetariano. E grande parte das doenças e dos males que nós temos hoje são derivados frutos do alimento carne. Isso está provado cientificamente. Aí eu te pergunto, mas por que, pastor, se há prova científica de que o alimento carne não é tão bom para a saúde, por que, que no Brasil que domina isso? É porque nós temos alguém trabalhando contra. Nós temos alguém que é do contra, que quer levar a pessoa sempre aos extremos. Então Deus é claro, Ele sabe como você funciona e Ele preparou tudo para que você funcionasse bem. Então veja, quando você lê a Bíblia, o que a gente tem que entender é o seguinte, a Bíblia tem leis civis que eram para proteger a nação de Israel e regular a vida em sociedade. Leis civis, a Bíblia tem essas leis. A Bíblia também tem leis cerimoniais. A gente estudou isso aqui durante várias semanas. Traga o animal, faça isso, faça aquilo. Leis cerimoniais que tem a ver com o santuário. A Bíblia tem leis de saúde. O que, que você deve fazer? O que comer, o que não comer? A Bíblia tem. E a Bíblia tem a lei moral, que nós chamamos de 10 mandamentos. Aí o que, que acontece? As pessoas fazem uma miscelânea com estas leis para dizer que isso vale, isso não vale. O que, que nós podemos aprender disso? Primeiro, a lei moral, como já vimos aqui, é a base do governo de Deus e a norma do juízo. Ela é eterna. As leis civis, elas se aplicavam à realidade de Israel. Naquele momento que eles haviam saído do Egito, era uma aplicação local. E as leis de saúde? Elas são atemporais. Porque aquilo que fazia bem ou mal para um israelita, vai fazer bem ou mal para nós. Então, o que nós precisamos entender é que existem leis que ainda estão em vigência. Abra sua Bíblia, por exemplo. Deixa eu dar um exemplo claro para você aqui. Levítico, capítulo 11. Terceiro livro da Bíblia, capítulo 11. Na Bíblia que estamos usando aqui, é a página 79. Bem no inicinho da Bíblia. O que está escrito em Levítico, capítulo 11? Página 79. Leis sobre os animais limpos e imundos. Tem animal que é limpo, tem animal que é imundo. Quem criou esse animal imundo? Foi Deus. Agora, por que tem limpo e tem imundo? Porque por causa do dilúvio, onde toda a erva verde se perdeu, Deus permitiu que temporariamente o homem comesse carne. Mas o homem gostou tanto que nunca mais abandonou. E já havia comido mesmo antes do dilúvio. Então Deus, para ajudar o ser humano, fez uma lei regulamentando. Então estes animais aqui você pode comer, estes aqui você não pode. Isso surgiu com Moisés em Levítico 11? Não. Vá para Gênesis 6, Gênesis 7. Deus falou assim, Moisés, ou Noé, você vai pôr na arca os animais. Quantos Deus? Você põe 7 casais de animais limpos e um casal de animal imundo. Mas espera aí, cadê Moisés? Moisés está lá no futuro. Então não foi Moisés, não foi na época de Moisés que Deus disse esse animal aqui serve para comer e esse não. O povo antediluviano já sabia que havia, que existiam animais limpos e animais imundos. Ou seja, esse não pode comer. Então quando Deus diz assim,
você não coma desses animais, é por quê? Porque eles vão fazer mal para você. E em Levítico capítulo 11, você pode ler em casa o capítulo, você vai ver todos os animais ou peixes que você pode ou não pode comer. E o mais comum que hoje é usado e não se deveria usar é o porco. Ah, pastor, mas é tão gostoso. Não estou discutindo gosto aqui. Não pode. A Bíblia diz que não. Comer carne é pecado. Comer carne de porco é pecado. Comer qualquer carne imunda é pecado. Por que é pecado? Porque você está destruindo o seu corpo, que não pertence a você, e atendo o Espírito Santo. Então, com esta lei de saúde na cabeça, o que a gente entende? Por que que nós não podemos fumar ou usar drogas? Porque faz mal ao corpo. Não importa que droga seja. Por que que nós não podemos beber? Porque faz mal ao corpo. A Bíblia condena a bebida alcoólica. E você vai encontrar até líder religioso que faz uso e incentiva a igreja a usar. Mas a Bíblia condena. Então, nós cristãos devemos nos alimentar daquilo que a Bíblia orienta. Não comer os animais que são imundos, segundo a Bíblia. Não fazer uso de nenhuma espécie de entorpecentes. Não fazer uso de bebida alcoólica. Para quê? Para nós termos boa saúde. Porque quando você tem boa saúde, você tem uma mente lúcida. E para Deus falar com você, ele só tem um canal, é a sua mente. Agora o diabo sabe tanto disso, o que ele está fazendo? Ele está levando a humanidade a enfermar. Por quê? Porque quanto mais doente, quanto mais problema têm as pessoas da doença, menor é a capacidade de conseguir raciocinar e falar com Deus e pensar em coisas espirituais. Essa é a estratégia do diabo. Nós vamos para o intervalo. Daqui a pouco nós vamos voltar. E você vai ver que Deus tem um plano claro de orientações para que você tenha boa saúde, viva em abundância e que você glorifique a Deus através do seu corpo. Não sai daí, a gente já volta. Olá pessoal do Bíblia Fácil, eu vim aqui rapidinho para trazer mais uma boa notícia para você. Você sabe que as pessoas sempre me perguntam, pastor, e aquela pessoa, aquela outra tomou sua decisão por Cristo? E aí o que aconteceu depois das gravações? E eu quero passar a vir aqui nesse momento do intervalo do programa Bíblia Fácil para trazer algumas boas notícias para você, assim como eu trouxe semana passada. A boa notícia de hoje é também com relação à Angola. Essa foi a última temporada que nós gravamos aqui no programa. Aqui estão os nossos 10 convidados, 10 amigos que participaram lá do Bíblia Fácil Angola. E eu queria contar a história de um desses participantes lá do Bíblia Fácil. É a história da Filomena. Você está lembrado dela? Quando eu cheguei ali para as gravações em Angola, essa foi a primeira convidada que eu conheci. E eu me lembro muito bem que eu estava caminhando lá pelo hotel no primeiro dia que eu cheguei, quando eu a encontrei. E ela me contou um pouco da sua história, que havia sido cristã na infância, inclusive adventista. E eu aproveitei para já fazer um apelo para ela, antes mesmo de começar as gravações. Mas a Filomena não aceitou. E ela disse para mim, olha pastor, não é a minha hora de voltar ainda, não é agora que eu vou voltar. Aquilo foi um balde de água fria para quem estava chegando em Angola na expectativa de que as pessoas tomassem sua decisão. Mas Deus foi trabalhando no coração de Filomena e algo muito interessante aconteceu. Você está lembrado de que durante as gravações eu tive vários amigos que ali foram nos ajudar com a música, inclusive esse quarteto que aqui estava com o seu tecladista. Acontece que o tecladista desse quarteto, ele veio por uma fatalidade a falecer na semana das gravações em Angola. Ele esteve conosco na sexta-feira, num programa especial, num hotel, ali na cidade onde nós estávamos gravando, e na segunda-feira participou das gravações no resort, onde nós estávamos gravando Bíblia Fácil Angola. Mas na quinta-feira ele veio a falecer. E eu contei a história dele, de como ele tinha nos ajudado no programa e como tragicamente ele havia falecido, o Arnaldo Daniel. E quando eu contei a sua história, a história do seu falecimento, e fiz o apelo para o batismo, a Filomena foi a primeira a ficar de pé.
E eu tenho aqui a alegria de mostrar para você esta foto. É a foto de Alice Filomena sendo batizada. E nós louvamos a Deus, porque Deus, de uma forma ou outra, alcançou o coração de alguém que estava relutante em se entregar e voltar para Jesus. Obrigado por suas orações, obrigado por você ser anjo da esperança. E vamos voltar agora com Bíblia Fácil Santuário. Um abraço. Estamos de volta com o programa Bíblia Fácil e eu tenho um presente para você. Nós temos aqui esse DVD Santuário, O Caminho de Deus. É um presente para você conhecer mais a respeito desse importante assunto que aqui estamos estudando. Você pode pedir o seu através do nosso telefone 0 operadora 12 2127 3121. Gentileza ligar em horário comercial, tá bem? Ou você pode mandar um WhatsApp para o nosso número aqui, que é 12981001615, ou acessar a nossa página na internet, novotempo.com/bibliafacil. Esse DVD é um presente para você, vamos enviar pelos correios até a sua casa, você não paga nada por isso, e o desejo nosso é que você conheça cada vez mais da palavra de Deus, tá bem? Quando terminamos o primeiro bloco, Francisco tinha uma pergunta, pois não, Francisco? Pastor, então nessa afirmativa, o nosso corpo é a morada do Espírito. Então, se nós frequentemente nos alimentarmos dessas comidas, desses alimentos, ele não vai habitar em nosso corpo? Se eu faço isso de forma consciente, é claro que eu estou indo contra a orientação divina. Agora, eu acredito também, isso é uma realidade, que existem pessoas que fazem uso de coisas que não deveriam, mas porque ele não sabe que está errado. E lembra que Deus nos trata de acordo com o nosso conhecimento? Então, a gente tem que aprender o que é certo para fazer o que é certo. E a nossa saúde física vai influenciar na mente e vai influenciar na nossa espiritualidade. Lembra do ditado antigo? Mente sana, in corpore sano. Nós precisamos de uma mente boa num corpo bom. Nós precisamos ter saúde. E a Bíblia se preocupa com esse aspecto, com esse ponto. Agora, você vai perceber que esse é um tema ignorado completamente no mundo cristão. Não sei se você está lembrado, mas em outras semanas passadas, eu mostrei aqui um livro do pastor Rick Warren a respeito da descoberta que ele fez há poucos anos atrás da importância de se ter uma boa saúde. Saúde é religião, ter boa saúde, se preocupar com a saúde. A gente tem que cuidar com os excessos. E veja, quando falamos em cuidar de uma boa saúde, não é só se abster do que é mal. Nós estamos falando aqui de temperança, né? Ser pessoas temperadas, equilibradas. E uma boa definição de temperança é você usar com moderação o que é benéfico e abster-se completamente do que é prejudicial. Então, tem coisas que são benéficas, mas em excesso, elas se tornam prejudiciais. Quer ver uma coisa? Trabalhar é uma coisa boa ou é uma coisa ruim? Deus não deixou o trabalho para nós, mas quem trabalha em excesso está fazendo o que com o corpo? Prejudicando. Descansar é bom ou é ruim? É bom, mas quem não trabalha e só vive numa cama? Está prejudicando o corpo. A atividade física é boa. Mas se você excede na atividade física, você prejudica o corpo. Se você não pratica, você prejudica o corpo. Então, existe uma palavra que define muito bem a religião. Equilíbrio. Equilíbrio. Então, fazer uso daquilo que é bom de forma moderada e abster-se completamente do que é prejudicial. Olha o que você vê o Paulo em Romanos 12, 1 e 2. Rogo-vos, pois, irmãos, pelas misericórdias de Deus, que apresenteis o vosso corpo por sacrifício vivo, santo e agradável a Deus, que é o vosso culto racional. Você entendeu a palavra de Paulo aqui? Sacrifício? Ele está falando de quê? Ele está falando disso aqui, ó. Você não colocava o animalzinho sobre o altar para ser dedicado ao Senhor? Agora você pega o seu corpo e coloca sobre o altar. Mas você vai ser queimado no altar? Não, através do seu culto racional. Por que que a gente está aqui num estúdio com ar-condicionado, boa iluminação, silêncio e cada um com sua Bíblia? Culto racional.
E eu vou falar uma coisa que eu não falei ainda nessa temporada. Deus fala é no silêncio. O diabo fala no barulho. Deus fala e no silêncio. Quem fala no diabo, quem fala no barulho é o diabo. Você quer estudar a Bíblia? Tem que ser um ambiente assim. Tem que ser racional. Tem que entender. Tem que ter lógica. Tem que ter sequência. Tem que ter equilíbrio. Agora, você sai para estudar a Bíblia e vai num local onde é uma gritaria só, onde ninguém entende nada, onde se grita o tempo inteiro. O que você aprende da Bíblia? Cadê a racionalidade desse culto? Cadê a leitura da palavra para a gente entender, comparando verso com verso, comparando profeta com profeta, ouvindo o conselho da palavra de Deus em todos os segmentos da vida? Isso é culto racional. E nós temos que apresentar a Deus o nosso corpo como um culto racional. Agora é muito engraçado, eu viajo muito e quando estou nesses hotéis por aí, eu ligo a TV para ver alguma coisa e sempre tem lá um pregador, né? Alguns pregadores. E eu começo a ouvir esses pregadores. E começa aquela história, né? Bota uma água em cima da geladeira, né? Compra essa caneta de 100 reais para assinar os documentos que você vai prosperar. Vem aqui, nós vamos botar um azeite na sua mão. Ou traga uma garrafa com água, ou uma garrafa vazia, nós vamos encher com água. Ou vamos trazer água do Rio Jordão. Ou vamos trazer isso não sei de onde. Eu vou botar isso aqui e vou levar para o monte para orar. Para com isso, para com isso. Onde você aprendeu isso? Onde está isso na Bíblia? Culto racional, meu irmão. Culto racional, minha irmã. Tem que ter lógica, tem que ter estudo da Bíblia. Tem que ter ambiente de aprendizado. Não é assim que a gente faz na escola a vida inteira? Uma sala com recursos audiovisuais, um ambiente próprio para o aprendizado. Igreja é isso, igreja é um palco de ensino, local de ensino. Tem que ter culto racional. Agora, por que ter boa saúde? Para ter lucidez, para raciocinar, para entender as coisas. Doutora Cristiane. Pastor, a lei de saúde está elencada dentre uma das leis que, se eu descumprir um, eu descumpro as demais? Claro. Também, né? E as leis de saúde são tão sagradas quanto a lei quanto moral. Quanto as demais. Os 10 mandamentos. Os 10 mandamentos. Em sendo assim, preservando o corpo e considerando que nós somos a oferta, essa oferta tem que estar saudável. Claro. Porque senão ela será rejeitada. Como é que o cordeirinho tinha que ser trazido até o santuário? Saudável. Sem defeito. Entendi. Você está entendendo? Agora, a congruência disso é mais difícil. Porque eu conheço vários crentes cristãos, ou evangélicos, seja a denominação que se queira dar, que são desregrados na alimentação. Eles não bebem, eles não fumam, eles não usam drogas lícitas nem ilícitas. Mas, em compensação, eles têm uma alimentação absurdamente desregrada, inclusive quanto aos alimentos imundos, usando a palavra bíblica. E aí a incongruência, né? Claro. E o que acontece quando se tem uma vida desregrada em termos alimentares? Nós temos dois médicos, né, com a gente. O que vai acontecer? Entorpecer o cérebro. Mente entorpecida. Sabe o que é isso? A pessoa não entende nada. Você fala uma coisa para ela, mas eu não entendi. Fala, eu não entendi. E sabe o que está acontecendo? Um cristianismo que não se preocupa com religião, porque não estuda a Bíblia. Melhor, não se preocupa com a saúde, porque não estuda a Bíblia. Lota os templos, se prega alguma coisa da Bíblia e todo mundo vai embora. E você pergunta, qual foi o sermão de hoje? Ah, não lembro. Não lembra. Porque está tudo ligado. Então a palavra de Deus se preocupa com boa saúde. E Deus deixou na natureza 8 remédios para mim e para você. Que se nós praticarmos esses remédios, nós vamos encontrar muita felicidade.
Eu li isso para vocês algum tempo atrás, né? Esse texto escrito por Ellen G. White, a quem a Igreja Adventista crê ser uma profetisa. Ela morreu em 1915, mas essa mulher escreveu mais de 100 mil páginas manuscritas. É a escritora mais traduzida da história da literatura. E ela lá em 1885 falou o quê? Os remédios de Deus são simples agentes da natureza que não sobrecarregarão nem enfraquecerão o organismo mediante suas fortes propriedades. E ela começa: ar puro, água, asseio, regime adequado, pureza de vida e firme confiança em Deus. São remédios por cuja falta milhares de pessoas estão perecendo. Todavia, esses remédios estão caindo em desuso, porque o seu hábil emprego requer trabalho e o povo não aprecia. Requer esforço, requer perseverança, e isso o povo não aprecia. Ar puro, exercício, água, morada limpa, aprazível, acham-se ao alcance de todos, com apenas pouca despesa. Quanto custa para você manter uma casa limpinha, deixando o sol entrar na sua casa? Quanto custa para você beber bastante água? E aí vem os nossos médicos para dizer quanto de água? 2,5 litros, 3 litros, por aí temos que tomar. Aí vem o diabo e diz: não, você está com sede? Toma um refrigerante. Está com sede? Toma um refrigerante. Aí você vai num restaurante e está todo mundo ali comendo com um monte de refrigerante em cima. O que é aquilo ali? Açúcar puro. Que vai mexer completamente com o pH do seu sangue. Não é isso? Me corrija, doutor Rui. Me corrija. Vai mexer totalmente com o pH do sangue. Não vai fazer isso, doutor Rui? O equilíbrio dos nossos hormônios está relacionado com a alimentação e com as nossas práticas. E existem teorias já comprovadas de que no momento em que o homem se alia a Deus e pratica a adoração, o sistema límbico e perilímbico, ele ativa esse sistema e ele libera hormônios, endorfinas, que trazem bem-estar e paz para o organismo. Olha que extraordinário. A íntima relação da religião com a saúde. É isto aí. Então nós temos que nos orientar para saber o que comer, o que beber, na quantidade correta. Então Deus colocou para nós 8 remédios naturais. Bastante água, água pura, ar puro, luz solar, nós precisamos de luz do sol, todos precisam, repouso, descansar as horas adequadas, descansar a quantidade e no horário adequado. Mas qual é a grande prática do mundo moderno? Não, a gente não dorme. Ou então vai dormir de madrugada, até altas horas fazendo uma coisa ou outra. E aí a ciência vem e explica para nós que quando você chega por volta da meia-noite, 1 da manhã, o corpo já tem que estar num repouso solene para que as substâncias sejam produzidas e haja revigoração das células, etc, etc. E a gente não tem hábito de dormir, vai dormir de madrugada, dorme pouco ou não dorme, virando noite fazendo coisas que não deveríamos. Repouso. O outro remédio: alimentação equilibrada. Eu disse aqui, comer daquilo que podemos com moderação. Então, ter uma alimentação equilibrada. Se a Bíblia condena, eu não vou comer, porque aquele que me criou sabe mais do que eu. O que mais precisamos? Exercício físico. Ora, Ellen G. White está falando de exercício físico em 1885. Ninguém nem sonhava nas descobertas mais, nas pesquisas mais modernas da importância do exercício para a saúde. Ellen G. White já está dizendo, tem que haver prática de exercício físico. O melhor deles é uma marcha acelerada. Aí, décadas depois, aparece o Dr. Cooper e fica o Cooper famoso. Essa informação já estava escrita por Ellen G. White há décadas. Temperança. É bom? Usa com moderação.
é mal, se abstenha completamente. E, sobretudo, confiança em Deus, como o Dr. Rui acabou de falar. Isso produz saúde. Então, amigos, eu e você temos o quê? O poder da escolha. Você pode escolher. Você pode escolher seguir as orientações dadas na palavra de Deus, ou você pode escolher dirigir o carro da sua vida do jeito que você acha que tem que ser. Você pode. Agora, quando nós escolhemos seguir as orientações de Deus e praticar o que Ele ensina em sua palavra, nós contamos com a sua bênção em tudo em nossa vida. E muitos males que sobrevêm ao ser humano são por ele mesmo provocados. Muitas doenças que a sociedade, que aflige hoje a sociedade, é a colheita de uma semeadura que começamos lá atrás. E o processo de industrialização que os alimentos estão passando e as novidades que se lançam no mercado, você vê claramente o dedo do diabo para levar as pessoas a estarem cada vez mais doentes. E quanto mais doentes, mais longe de Deus a sociedade vai ficando. Por isso, está no cerne da religião ter uma boa saúde. E enquanto Arautos louvar a Deus agora, qual vai ser a música, cantores? Em nome de Jesus. Há poder nesse nome. E que no nome de Cristo você tome hoje as decisões e faça as escolhas que poderão mudar completamente sua vida. Há poder no nome de Jesus. E se você acha que é um grande desafio viver tudo isso, e é, Ele dá para você o poder e a força, porque nós não temos. E Ele pode ajudar você a superar qualquer barreira, a mudar qualquer hábito, para ter uma boa saúde e para adorar a Deus com tudo que você tem e o que você é. Pensa nisso enquanto a gente ouve o Arautos. Aquele homem galileu, não havia explicação para um carpinteiro ter tanto louvor da multidão. Tem nos olhos o poder de ler qualquer coração. Ele está unido ao Pai e fala de amor. Ele vem em nome do Senhor. Esperança em teu nome, Jesus. Temos força em teu nome, Jesus. Bendito és tu, Jesus, pois tu és o Senhor. E a nossa vida se desfaz.
mesmo em meio a tanta dor, ainda existe a paz. Crendo no nome do Senhor, o doce nome de Jesus, poder e força produz. Ele traz a eterna paz, ele é a eterna luz, a poder no nome de Jesus. A poder em teu nome, Jesus. A esperança em teu nome, Jesus. Temos força em teu nome, Jesus. Bendito és tu, Jesus, pois tu és o Senhor. Teu nome será louvado para sempre, Criador, Redentor e Rei. Há poder em teu nome, Jesus. Há esperança em teu nome, Jesus. Temos força em teu nome, Jesus. Bendito és tu, Jesus. Bendito és tu, Jesus. Bendito és tu, Jesus. Pois tu poder no nome de Jesus. Poder para fazer todas as mudanças que nós temos aprendido aqui. Há poder para isso. Nós estamos terminando. É o nosso último momento com vocês aqui no Bíblia Fácil. Vocês não vieram por acaso aqui. É porque Deus tem um plano na vida de todos vocês. E tudo que nós aprendemos aqui, cada coisa, cada verdade que se desdobra, torna-se um desafio para a nossa vida. Como o Rui comentou há pouco, parece que é tão difícil essa expectativa, aquilo que é ensinado para que nós façamos, mas o segredo do Rui está na música. O poder não está em nós. O poder está em Jesus. Por quê? Porque quando a gente coloca as coisas na mão dele, aí é que tudo acontece. Se você tentar resolver por você mesmo, não vai acontecer nada. Nós não temos o poder. Ele tem o poder. Ele pode fazer por você o que você não faria uma vida toda. E você que está nos assistindo, pode ser que você esteja enfrentando agora uma doença e você está percebendo que ela é fruto de uma vida desregrada. Pode ser que você esteja colhendo consequências de coisas que você fez errado no passado, muitas vezes por ignorância, por não saber que era assim. Mas a partir de hoje, se a verdade da palavra de Deus chegou para você, deixe que isso entre no seu coração. Põe isso em prática na sua vida, sabe por quê? Porque isso vai trazer muita felicidade para você, para a sua família.
E você vai poder ser a morada do Espírito Santo. E sabe o que acontece quando nos tornamos moradas do Espírito? Por onde quer que formos, nós seremos sal e seremos luz para abençoar pessoas. Esse é o desafio para nós. Por isso eu queria orar com você e com vocês aqui também, para que essas orientações que nós ouvimos ao longo desses dias, pela graça dele, sejam colocadas em prática em nossa vida. Vamos orar? Pai de amor, muito obrigado, Senhor, porque a Tua palavra não nos deixa em trevas com relação a qualquer assunto, inclusive o de sermos templo para a habitação do Teu Espírito. Nos ajuda, nos dê forças, sabedoria, perseverança, para colocar todos esses princípios em prática e assim louvarmos e engrandecermos o Teu nome. Nos abençoa e aos nossos familiares. Oramos em nome de Cristo. Amém. Amém.